Salve, salve, família MPP! Primeiramente, uma boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão. E se você sofre com probleminhas de contagem, vem comigo que essa estreia é para você. Nesse vídeo de hoje, pessoal, através de um método que vem ajudando milhares e milhares de alunos, vamos acabar de vez com os meandros que cercam esse assunto. Eu tenho certeza que com o método MPP, a história dessa vez com a contagem vai ser diferente. Então, sem muito lero-lero, sem quiri-quiri corococó, energia lá em cima, aumenta o som e olho na tela. Olha aí, pessoal, contagem para PM Paraná, parte 3. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos, juntos somos mais fortes. Resumindo a parada, somos todos MPP. Recadinho de sempre, pessoal, simbora. Baixe o material da aula. Repetindo, baixe o material da aula. E claro, caso você ainda não esteja inscrito, né, inscreva-se em nosso canal. Clique aqui embaixo, ó, no botãozinho vermelho, né, inscreva-se em nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Ativando, sempre que rolar uma publicação, vai chegar o vídeo. Vai chegar o vídeo para você. Beleza? Zero trauma, energia lá em cima. Então é isso aí, pessoal. Sem mais delongas, tá aí. Combinação. Parte 3, né? Parte 1, falamos de arranjo. A parte 2 foi uma aulinha de permutação, né? E a parte 3 é a aulinha de combinação, né? Dividimos aí a contagem em 3 partes, né? Arranjo, permutação e combinação. Agora deixa eu ver se meu microfone tá ligado, cara. Às vezes acontece isso daí. Eu tô falando aqui e não tá saindo áudio, mas tá tudo ligado, zero trauma. Vamos lá. Então, pessoal, parte 3, combinação. Indo direto ao ponto, simbora. O que que seria uma combinação, pessoal? Olha que definição bonita. É a parte da análise combinatória que trata de problemas de contagem relacionados a agrupamentos, onde a ordem dentro do grupo, pega a visão, não importa. É isso aí, a ordem dentro do grupo não importa. Exemplo, né? De quantas maneiras podemos formar uma comissão com 4 elementos num conjunto de 10? Né? De quantas maneiras eu posso formar uma comissão com 4 pessoas num conjunto de 10? Como é que eu sei que esse probleminha é de combinação? Porque a ordem não importa. Ó, a comissão A, B, C, D é a mesma comissão D, B, C, A. Ou seja, trocando os elementos de posição, eu continuo com o mesmo grupo de pessoas. Sim ou não? Então, esse probleminha, né, é de combinação, porque a ordem não importa dentro do grupo. Então, quando a ordem não importa, o probleminha é de quê? De combinação. Só que aqui, pessoal, eu já amarrei a parada. Principais casos. Tá aqui, ó. Comissões, equipes, turmas, duplas, formação de figuras. Tudo isso daqui, pessoal, está relacionado à combinação. Então, se aparecer uma dessas palavras dentro do contexto, né, lá no probleminha, você já sabe que a questão é de quê? É de combinação.
Aí você já não vai perder tempo. São palavras-chave que nos auxiliam a identificar que o probleminha é de combinação. Marcão, como é que seria essa parada formação de figuras? Né? Seria a formação de triângulos, quadrados, por exemplo. Em uma circunferência, são marcados 5 pontos. Quantos triângulos podemos formar a partir desses pontos? Você já sabe que o probleminha é de combinação. Por quê? Você vai agrupar esses pontos 3 a 3, ó, por exemplo. Para você ficar grandão, para te dar, vou te dar aqui mais poderes. Ó. Marquei 5 pontos aqui numa circunferência. Marquei 5 pontos numa circunferência. A, B, C, D. Aí ele pergunta, quantos triângulos eu posso formar a partir desses 5 pontos? Para você formar triângulos, você precisa agrupar esses pontos 3 a 3. Ó. Olha que interessante. Por que que isso daqui é um probleminha de combinação? Porque a ordem não importa. O triângulo ADC é o mesmo triângulo CDA. É o mesmo triângulo. Então, trocando a ordem dos elementos de posição, você não altera o agrupamento. Então, por isso que é um probleminha de combinação. Só que nesses casos, pessoal, você não precisa fazer essa análise. Por quê? Bateu o olho, apareceu essas palavras, você não precisa fazer essa análise que eu estou fazendo aqui. Já vai direto, você já sabe que o probleminha é de combinação. Então, qual é o bizu? Você já vai anotar aí, já vai montar um resuminho. Principais casos, comissões, turmas, né, equipes, duplas e figuras e formação de figuras. Você já sabe que são as palavras-chave. Apareceu uma dessas palavras, apareceu um desses contextos, você já sabe que o probleminha é de combinação. Legal? Deixa eu ver se cortou ali. Não, zero trauma. Vamos lá, seguindo aí, pessoal. Agora, o que que a gente vai fazer, pessoal? Vamos aprender a fazer o cálculo de uma combinação através do método do abre e corta. Mas antes de passar o método para vocês, eu vou aplicar aqui a fórmula. Qual é a fórmula que você vai encontrar aí nos livros? Essa daqui, ó, para você fazer o cálculo da combinação. A combinação de N elementos tomados P a P vai ser N fatorial dividido por P fatorial, que multiplica N menos P fatorial. Essa é a formulazinha que você vai encontrar aí nos livros. Né? Porque tem a galera do contra, né? A galera que gosta de fórmula, enfim. Então, eu sempre faço um exemplozinho para você ver como é na fórmula e depois eu mostro o macete. Beleza? Então, vamos lá. Usando a fórmula. O N é o maior... Você vai pensar sempre dessa forma. O N é o maior e o P é o menor. Tá? O N é o maior e o P é o menor. Aí como é que vai ficar ali na fórmula? Vai ficar o maior dividido pelo menor vezes a diferença. Vai ser o maior sobre o menor multiplicado pela diferença. Você vai agir sempre dessa forma. Maior, menor, diferença. Maior, menor, diferença. Como é que a gente vai aplicar a fórmula usando essa dica que eu acabei de passar? Combinação de 5 para 3. Quem é o maior? É o 5. Quem é o menor? É o 3.
Então vai ficar ali, ó, 5 fatorial dividido por 3 fatorial vezes a diferença. Ó, dividido por 3 fatorial, que é o menor, vezes a diferença. Qual é a diferença? Você vai subtrair. 5 menos 3 vai dar quanto? Vai dar 2. Aí, vamos lá. O que, que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou simplificar o fatorial, né? Quem, o que, que é 5 fatorial? É 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Dividido por 3 fatorial. Quem é 3 fatorial? É 3 vezes 2 vezes 1. Vezes 2 fatorial, que é 2 vezes 1. Só que aqui eu posso passar o facão, ó. 3 vezes 2 vezes 1 por 3 vezes 2 vezes 1. Simplifiquei. Aí sobrou em cima o 5 e o 4 e embaixo sobrou o 2 e o 1. Dá para simplificar? Dá. Vou cortar aqui o 4 com 2. Pou, pou. 4 dividido por 2 vai dar 2. 5 vezes 2 vai dar quanto? 10. Então, quantos grupos de 3 eu consigo formar com 5? 10. Eu consigo formar 10 grupos de 3 com 5 elementos. Essa é a ideia. Então, aqui a gente aplicou a fórmula, beleza? Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou apagar, né? E vou mostrar para você o macete, que, na minha opinião, é bem mais fácil do que você aplicar a fórmula. Vamos lá. Agora eu vou te aplicar, eu vou aplicar aqui o método MPP, o método que vai te aprovar. Então, eu vou colocar aqui alguns exemplos, né, para a gente começar a brincadeira. Combinação de 5 para 2, combinação de 6 para 3 e combinação de 8 para 4. Aí vamos lá, aplicando agora o método. Combinação de 5 para 2, 5 abre 2, sempre nesse sentido, do maior para o menor, 5 abre 2. Aí eu vou abrir aqui dois números, o 5 e o 4. Combinação de 5 para 2, 5 abre 2. Aí eu vou abrir dois números, o 5 e o 4. Abre o 2, divide por 2, que seria 2 fatorial, não é isso? Que é a mesma coisa que 2 vezes 1. Ó, método do abre e corta. Abriu, agora você vai cortar. Cortar é a mesma coisa que simplificar, ó. Eu vou simplificar aqui, ó, o 4 com 2, ó. Pou, pou. 4 com 2 vai dar 2. 5 vezes 2 vai dar quanto? 10. Legal? Então, quantos grupos de 2 eu consigo formar com 5 elementos? 10. Marcão, ficou meio confuso. Calma. Deixa o pagode rolar. Quando chegar no terceiro exemplo, você vai entender o macete. Vamos lá. Combinação de 6 para 3. Ó. Sempre nessa pegada. Ó. 6 abre 3. Ó. Tranquilão. Ó. 6 abre 3. Ó. Aí eu vou abrir três números. Ó. 6, 5 e 4. Abriu 3, divide por 3. 3 o quê? 3 fatorial. O que, que é 3 fatorial? É 3 vezes 2 vezes 1. Só que 3 vezes 2 vezes 1 é 6. Ó. Por isso que o nome do método é esse daí. Ó. Método do abre e corta. Agora eu vou cortar. Ó. Pou, pou. Cortar é a mesma coisa que simplificar. Ó. Cortei o 6 de cima com 6 embaixo. O que, que sobrou ali na parada? O 5 e o 4. 5 vezes 4 vai dar quanto? 20. Então, quantos grupos de 3 eu consigo formar com 6? 20
Legal? 5 vezes 4 vai dar 20. Mais um exemplo para a gente detonar. Já estou vendo aí os olhinhos brilhando, hein? Já estou vendo que o negócio está ficando bom. Você está começando a entender. É só não ficar nervoso. Vamos lá. Seguindo o método. Combinação de 8 para 4. Sempre do maior para o menor. 8. Olha a mãozinha. Abre quanto? 4. 8 abre quanto? 4. Então, eu vou abrir 4 números. Começando no 8. 8, 7, 6, 5. Abre o 4, divide por 4. 4 o quê? Fatorial. Que é 4 vezes 3, vezes 2, vezes 1. Qual é o nome do método? É o método do abre e corta. Agora você vai cortar. Você vai simplificar. Ó. 3 vezes 2 vezes 1. Ó. Vai dar 6. Ó. Pou! Pou! Dá para cortar mais alguém? Sim. Vou cortar o 8 com 4. Pou! Pou! 8 dividido por 4 vai dar 2. Fazendo aqui o produtinho, 2 vezes 7, 14. 14 vezes 5, 70. Então, quantos grupos de 4 eu consigo formar com 8 elementos? 70. Legal, né? E aí, gostaram da dica? Gostaram do método do abre e corta? Coloca aí no bate-papo. Se você gostou, coloca aí, dá esse retorno pra gente. Vamos lá, mas ainda não acabou não. Vamos lá, vou te passar aqui outras dicas. A aulinha só está começando. Vamos lá. Agora, pessoal, a gente vai usar a ideia do complementar. Olha que parada maneira. Combinação de 10 para 8. Seguindo aí o método, ou combinação de 10 para 8, seria 10 abre 8. Ó a cara feia. Pô, Marcão, não tá legal, vai abrir muito. Então, quando você sentir que vai abrir muito, o que, que você vai fazer? Você vai trabalhar com a ideia do complementar. Para achar o complementar, é só você fazer a diferença. Quanto é que dá 10 menos 8? 10 menos 8 vai dar 2. Então, combinação de 10 para 8 é a mesma de 10 para 2. Cara, aí é um abraço. Aí é só alegria. Combinação de 10 para 8 é a mesma de 10 para 2. Porque 10 menos 8 dá 2. Então, o que, que é mais fácil? Você abrir 8 ou abrir 2? Ou com certeza abrir 2. Então, você vai trabalhar com complementar. Combinação de 10 para 8 é a mesma de 10 para 2. Então, um abraço. O que, que você vai fazer? Você vai trabalhar com complementar. O que, que é mais fácil? Abrir 8 ou abrir 2? Aí você tem que fazer esse questionamento, né? Combinação de 10 para 8. Caramba, vai abrir muito. Espera aí. Vou procurar o complementar. Como é que eu acho complementar? Fazendo a diferença. 10 menos 8, 2. Então, combinação de 10 para 8 é a mesma de 10 para 2. É uma propriedade. Tá? Então, é mais fácil abrir 8 ou abrir 2? Abrir 2. Então, simbora. Combinação de 10 para 2. 10, abre 2. Ó. Um talento. 10 abre 2. Então, vou abrir aqui o 10 abre 2. Vai ficar o 10 e o 9. Abre o 2, divide por 2. 2 fatorial, que seria 2 vezes 1. É a técnica do abre e corta. É isso? Aí eu vou passar aqui o facão. Ó. Pou, pou. 10 por 2 vai dar 5. 5 vezes 9 vai dar quanto? 45. Legal? Então, combinação de 10 para 8 também é 45. 10 para 8 e 10 para 2 é o mesmo valor. Beleza? Legal? Agora vamos lá, mais um exemplo. Combinação de 9 para 6.
Combinação de 9 para 6. Vai abrir muito. Caramba, eu vou procurar o complementar. Como é que eu encontro o complementar? Fazendo a diferença, né? Marcão já te deu o bizu. Então, 9 menos 6 vai dar quanto? 3. 9 menos 6 vai dar 3. Aí, o que que significa isso? Que combinação de 9 para 6 é a mesma coisa de 9 para 3. Legal? E pergunto, aí você tem que ter esse questionamento. É mais fácil abrir 6 ou abrir 3? Pô, abrir 3. Então, já cancela aqui a parada e trabalha com o que é mais fácil, né? Então, combinação de 9 para 3. 9 abre 3. Então, eu vou abrir 3 números, começando no 9. 9, 8, 7. Abriu 3, divide por 3. 3 o quê? Fatorial. O método, ó, o método do abre e corta. Agora eu vou cortar. Eu vou simplificar, ó. Vou simplificar quem aqui, ó? O 9 com 3, ó. Pou, pou. Vai dar quanto? 3. 8 com 2, ó. Pou, pou. Vai dar quanto? 4. 3 vezes 4, 12. 12 vezes 7 vai dar 84, não é isso? Então, combinação de 9 para 6 e combinação de 9 para 3 vale quanto? 84. Legal? Agora, eu vou passar para vocês três propriedades, tá? Vou te passar aqui mais três propriedades importantes que vai ajudar na hora da conta. Combinação de N para N, né? Que seria combinação de 2 para 2, 3 para 3, 4 para 4. Ou seja, quando forem iguais, cara, o resultado é 1. Não perde tempo. Então, sempre que forem iguais, o N e o P, né? Sempre que forem iguais, o resultado é 1 da combinação. 2 para 2, 1. 3 para 3, 1. Não perde tempo, não precisa fazer cálculo. Combinação, deu chabu na caneta. Combinação de N para 1. Ou seja, 3 para 1, 4 para 1, 5 para 1, 6 para 1. Ou seja, sempre que tiver a unidade, né? Sempre que tiver a unidade, o resultado é o próprio número que está do lado da unidade. Então, combinação de 3 para 1 vai dar 3. Combinação de 4 para 1 vai dar 4. Combinação de 5 para 1 vai dar 5. Combinação de 6 para 1 vai dar 6. E assim sucessivamente. E quando eles forem consecutivos, o resultado será o maior deles, tá? Combinação de 5 para 4, 5. Combinação de 6 para 5, 6. Combinação de 7 para 6, 7. Vai ser sempre o maior deles. Beleza? Então, tá aí, trocamos uma ideia, né? Já sabemos agora fazer o cálculo das combinações. Agora chegou a hora do treinamento, né? Matemática tem que meter a mão, tem que ter exemplos, tem que ter exercícios. Então, deixa eu molhar aqui a palavra. Que chegou a hora mais legal da aula, porque eu vou te mostrar na prática que tudo que eu falei se aplica nas questões. Vamos lá. Simbora. O número de maneiras que se pode escolher uma comissão, olha a palavra-chave. Comissão, turmas, ó, já tem que ficar ligado nisso. De 3 elementos num conjunto de 10 pessoas é igual. Então, como é que eu vou encontrar, né, a quantidade de agrupamentos? Fazendo a combinação.
Olha a palavra-chave, comissão. Cara, apareceu a palavrinha comissão, você já sabe que o probleminha é de combinação. São as palavras-chave, você não precisa ficar fazendo aquela análise. Né? Eu só fiz aquela análise para você tirar uma onda, só que prova é tempo. Você já tem que estar ligado nos principais casos. Caramba, combinação. Por quê? Comissões, turmas, equipes. Aí você já tem que ter aquelas palavras em mente. Beleza? Agora sim você já vai começar a entender, né, o porquê disso tudo. Por isso que eu falei, ó, já anota, já faz um resuminho com aquelas palavras-chave para você já ter aí do seu lado. Então, vamos lá. Então, para achar o número de maneiras, eu tenho que montar aqui a combinação. Então, vai ficar combinação de 10 para 3. Não é isso? Quantos grupos de 3 eu consigo formar com 10 elementos? Ou seja, combinação de 10 para 3. Como é que a gente faz essa combinação? Pô, só alegria, né? Combinação de 10 para 3. 10 abre quanto? 3. Vou aplicar um método. Método do abre e corta. 10 abre 3. Ó. Então, vou abrir aqui 3 números. Ó. 10, 9 e 8. Abriu 3, divide por 3. 3 vezes 2 vezes 1. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou cortar. Abre e corta. Abriu, agora eu vou cortar. Vou cortar quem aqui? Ó? O 10. Vou cortar aqui, ó, o 8 com 2. Ó. Pou, pou, vai dar 4. Dá para cortar mais alguém? Sim. Vou cortar o 9 com 3. Ó. Pou, pou. 9 dividido por 3 vai dar 3. Fazendo o produtinho desses caras, isso aí vai dar 120. 10 vezes 3, 30. 30 vezes 4, 120. Então, quantos grupos de 3 eu consigo formar com 10? 120. Então, eu consigo formar 120 comissões. Legal? Então, a primeira. Né, o primeiro exemplo foi para a conta. Passamos aí para a próxima questãozinha, o próximo exemplo. Vamos lá. Exemplo 2. Em um hospital trabalham 8 cirurgiões e 6 anestesistas. Se em um plantão são necessários 2 cirurgiões e 2 anestesistas, quantas equipes distintas podem ser formadas? Olha aí os principais casos. Então já sei que o probleminha é de quê? É de combinação. Apareceu a palavra-chave, já sei que o probleminha é de combinação. Só que agora eu tenho mais de uma. Por quê? Eu não quero formar qualquer equipe. A minha equipe, ela tem que ter 2 cirurgiões. Só que 2 cirurgiões de quantos? De 8. Então, vai ser combinação de 8 para 2. E, ó, a regra do E, ó, o E... Você sempre multiplica, ó. E 2 anestesistas. Então, na minha equipe, tem que ter 2 anestesistas. Só que 2 anestesistas de quantos? De 6. Então, vai ser combinação de 6 para 2. Aí, pessoal, cabeça de gelo. Você vai fazer a continha aqui separadamente. Opa! Combinação de 8 para 2. Essa caneta tá demais. Dando um chabum aqui, ó. Combinação de 8 para 2. Ó. Eu quero agora a sua participação. Combinação de 8 para 2. 8 abre 2. Vamos lá, faz aí a continha. Combinação de 8 para 2. Ó. 8 abre 2. Ó. Já te dei até o caminho das pedras. Vamos lá, finaliza aí. Quanto dá a combinação de 8 para 2? Pô, Marcão, moleza. É só aplicar o método do abre e corta. Combinação de 8 para 2, 8 abre 2. Então, eu vou abrir aqui dois números, 8 e o 7. Abriu 2, divide por 2. 2 o quê? Fatorial. Que é 2. Que é 2
vezes Q2, caramba, caneta. Q2 vezes 1. Zero trauma. Vou passar o facão aqui no 8, né? Abre e corta. Pou, pou. 8 por 2 vai dar 4. 4 vezes 7 vai dar quanto? 28. Então, combinação de 8 para 2 vai dar 28. Agora, eu vou encontrar ali a combinação de 6 para 2. Como é que é o macetezinho? 6 abre 2. Então, eu vou abrir aqui dois números, o 6 e o 5. Abre o 2, divide por 2. 2 o quê? Fatorial. Então, abre o 2, divide por 2. 2 o quê, Marco? Fatorial. É o método do abre e corta. Agora eu vou cortar. Ó. Pou! Pou! 6 dividido por 2 vai dar 3. 3 vezes 5, 15. 3 vezes 5 vai dar 15. Agora tem que fazer o produtinho. Quanto é que dá 28 vezes 15? Faz aí a continha pro tio Marcos. Pô, 28 vezes 15, Marcão, vai dar 420. 28 vezes 15 vai dar 420. Legal, legal, legal. 28 vezes 15, até conferir aqui, ó, vai dar 420. Lindo, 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 lindo. Legal, legal, legal. Então, segundo exemplo. Segundo exemplo. Foi para conta. Vamos lá. Terceiro exemplo. Isso pode piorar? Pode, tá? Mas com o método MPP é só alegria. Então, olha que questãozinha bacana. Se liga. Em uma sala de aula existem 11 alunos, onde uma delas se chama Carla, e 7 alunos, onde um deles atende pelo nome de Luiz. Legal. Deseja-se formar comissões de 5 alunas e 4 alunos. Determine o número de comissões onde simultaneamente participam Carla e Luiz. Vamos lá, pessoal. Primeira coisa é identificar, né, principais casos. Pô, palavrinha mágica, comissão, turmas. Então, eu já sei que o probleminha é de combinação. Isso é o mais importante. É saber identificar. Agora, vamos lá. Eu vou montar um esqueminha para você poder entender, né, o contexto. Vamos lá. Eu quero formar, né, duas comissões com 5 alunas e a outra comissão com 4 alunos. Não é isso? Então, eu vou colocar aqui, ó, comissão com 5 alunos. 1, 2, 3, 4, 5. E o E multiplica, não é isso? A gente já sabe que o E multiplica. A outra comissão com 4 alunos. Só que eu quero que Carla e Luiz participem. Então, vamos lá. Eu já sei que a Carla e o Luiz já estão dentro do grupo. Então, fica muito fácil a análise quando você monta o esqueminha. Vamos lá, vamos analisar aqui a comissão formada por alunas. Como a Carla, ó, tem 11 alunas, ó, tem 11 alunas, a Carla já está dentro do grupo, já está dentro da comissão. Então, eu não tenho mais 5 vagas. Eu tenho quantas vagas? 4. Eu tenho 4 vagas para quantas pessoas? Ou seja, para quantas alunas? Para 10.
Marcão, mas não tinha 11 alunos? Sim, só que a Carla já está dentro do grupo. Então, eu tenho que tirar a Carla da parada. Então, eu não tenho mais 11 alunas. Eu tenho 10. Eu tenho 10 alunas para quantas vagas? Para 4 vagas. Então, vai ser combinação de 10 para quanto? Para 4. E quero formar uma comissão com 4 alunos. Agora, vamos analisar os alunos, né? Eu tenho 7 alunos. Ó, tá aqui, eu tenho 7 alunos. Beleza? Já coloquei ele no cantinho. Vamos lá, a comissão, ela tem que ser formada por 4 alunos. Só que o Luiz, ele já tá na comissão, ele já tá dentro do grupo. Então, na verdade, eu não tenho mais 4 vagas. Eu tenho 3 vagas. Pergunto, eu tenho 3 vagas para quantos alunos? Coloca aí no bate-papo para mim. Ó, eu tenho 4 vagas, só que o Luiz, ele já está dentro do grupo. Então, na verdade, eu não tenho mais 4. Eu tenho o quê? 3. Se o Luiz já está participando, eu tenho 3 vagas. Eu não tenho mais 4. A pergunta é, eu tenho 3 vagas para quantas pessoas? Para 7? Não. Eu tenho 3 vagas para 6 pessoas. Por quê? Porque o Luiz já está dentro do grupo, então eu tenho que tirar ele da parada. Então, ali, pessoal, eu tenho qual combinação? Teríamos ali a combinação de 6 para 3. Quantos grupos de 3 eu iria formar com 6? Porque o Luiz já está dentro do grupo. Agora é a continha. Combinação de 10 para 4. 10 abre 4. 10. Deixa eu enxugar aqui um pouquinho, senão vai acabar cortando ali. Combinação de 10 para 4. 10 abre 4. 10, 9, 8, 7. 10 abre 4. 10, 9, 8, 7. Abriu 4. Divide por 4. 4 o quê? Fatorial 4. Vezes 3. Vezes 2. Vezes 1. Aí eu vou simplificar aqui, ó. 4 vezes 2 vai dar 8. Então eu posso simplificar com 8 de cima. 9 com 3, ó. Pou, pou. 9 com 3 vai dar 3. Multiplicando aí os caras, 10 vezes 3, 30, 30 vezes 7, 210. Combinação de 6 para 3, 6 abre 3, 6, 5, 4, abre o 3, divide por 3, 3 vezes 2, vezes 1. Facão no 6, ó. Pou, pou. 5 vezes 4 vai dar 20. 10. Isso aí vai dar 4.200, não é isso? Fazendo ali o cálculo, 210 vezes 20 vai dar 4.200. Lindo, né? Então, pessoal, de boa, o que pode cair de mais complicado é essa situação, quando ele fala que a pessoa participa do grupo, ela está dentro do grupo. Beleza? Isso é o que pode cair de mais complicadinho. Então, esse foi o nosso exemplo 3. Né? Esse é o método MPP, é o método que vai te aprovar. E não vai embora não, que não acabou não. Pô, Marcão, tá meio triste? Não, não tô triste não. Ó. Vamos entrar daqui a pouco nas questões de prova. Só que eu preciso mostrar para vocês que realmente o método funciona. Então, coloquei aqui ó, um depoimento, um caso de sucesso de um aluno nosso. Ó. Olha que depoimento bacana. Bom dia. Estou passando para agradecer
o método. Olha que legal. E recomendo a todos que têm dificuldade como eu em matemática. Eu sempre fui péssima e acertava somente duas questões nas provas da PM São Paulo. E com menos de um mês de MPP, acertei 11 questões. Cara, muito obrigada. Agradeço muito. Então, pessoal, esse é mais um caso de sucesso, né, de centenas que nós temos da PM São Paulo. Aprovamos vários alunos, né, na PM São Paulo. Isso eu tenho certeza que vai acontecer com você na PM Paraná. A provinha foi marcada, né? A provinha vai rolar no dia 28/3/2021. Então, com certeza, você tem mais de um mês para estudar. Aqui, a gente pegou, né, com menos de um mês. Aí, realmente, a gente fez milagre aqui, né? Vamos ser sinceros, menos de um mês, ninguém acredita, né? Por isso que eu preciso compartilhar essas histórias com vocês. Está aqui a história dela. Menos de um mês, ela se dedicou, fez o investimento e foi aprovada. Você tem muito mais de um mês. E o seu edital, ele não é muito grande. Então, ainda é possível acreditar nesse sonho. Então, você que está se preparando para a PM Paraná, está aqui uma grande oportunidade para você virar esse jogo. É o nosso curso para PM e Bombeiro do Paraná. O curso está sensacional e com certeza esse curso vai te levar para um outro nível. Está com dificuldade em matemática? Quer realizar o seu sonho? Vem estudar com a gente. Investimento bem pequeno, você vai poder realizar o seu sonho. Está interessado? Clica aqui, ó, na descrição do vídeo, no link do curso, ou entre em contato com a gente pelo WhatsApp. O Júnior vai estar colocando aí, você que está assistindo agora, ele vai estar colocando aí o link do curso e o número dele do WhatsApp para você falar diretamente com ele, tá? Você que está assistindo depois vai ter que olhar aqui na descrição do vídeo. Deixamos o link e o telefone dele na descrição do vídeo. Mas você que está assistindo, cara, clica aqui que ele vai te dar o passo a passo para você realizar o seu sonho, beleza? Então, tá aí, recadinho dado. Agora vamos para as questões de prova. Simbora! Olha aí, pessoal. Vamos lá. Uma turma de 20 formandos. Uma turma de 20 formandos é formada por 10 rapazes e 10 moças. 10 rapazes e 10 moças. Cara, essa caneta tá brava. A turma reúne-se para formar uma comissão de formatura composta por 5 formandos. O número de diferentes comissões que podem ser formadas, de modo que cada comissão deva haver 3 rapazes e 2 moças, é igual, moleza. Quem prestou atenção na aula, moleza. Eu quero formar uma comissão com 3 rapazes. Só que 3 rapazes de quantos? De 10. Então vai ser combinação de 10 para 3. E, ó, a regra do E, ó, e 2 moças. E 2 moças. Quero formar uma comissão, né, que tenha 2 moças. 2 moças de quantas? De 10. 2 moças de quantas? De 10. Então vai ser combinação de 10 para 2. Aí um abraço, né? Combinação de 10 para 3. Combinação de 10 para 3. 10 abre 3. 10, 9, 8.
Abre o 3, divide por 3. 3 vezes 2 vezes 1. Facão, ó. Pou, pou, vai dar 3. Pou, pou, vai dar 4. Fazendo aqui o produtinho, isso daí vai dar 120. Então, 10 para 3, 120. Combinação de 10 para 2. Agora é só na navalha, né? 10 abre 2. Vou abrir dois números. Abre o 2, divide por 2. Vai fazendo aí na tua casa também. Vai colocando o resultado aí no bate-papo. O que, que eu vou fazer aqui agora? Eu vou passar o facão, ó. Pou, pou. 5 vezes 9 vai dar quanto? 45. Aí o que, que a gente vai fazer agora, pessoal? Vai multiplicar, né? 120 vezes 45 vai dar 5. E 400. Qual é o nosso gabarito? Letra A. Bravo! Legal? Beleza? Zero trauma, né? Simbora para a próxima questão. Vamos lá, não cortou nada. Vamos que vamos. Uma comissão. Comissão, equipes, turmas, você já sabe que o probleminha é de combinação. Deve ser formada por 3 agentes e 3 guardas civis, escolhidos entre 6 agentes e 8 guardas. De quantas maneiras pode se formar essa comissão? Pô, moleza. E o que a gente vai fazer aqui, ó? Primeira comissão, né? Na minha comissão, eu quero 3 agentes. 3 agentes de quantos? De 6. Então, vai ser combinação de 6 para 3. E 3 guardas. 3 guardas de quantos? De 8. Combinação de 8 para 3. Agora, é só dar o fatality. Combinação de 6 para 3. Vamos lá. Combinação de 6 para 3. 6. Abre 3. 6. 5, 4. Abre o 3. Divide por 3. 3 vezes 2 vezes 1. Facão, ó. Pou, pou. 5 vezes 4. Vai dar 20. Então, combinação de 6 para 3 é 20. Combinação de 8 para 3, Marcão. Como é que vai ficar essa bagaça aí? 8 para 3. Vai ser 8. Abre quanto? 3. 8, 7 e 6. Abre o 3, divide por 3. 3 fatorial, 3 vezes 2 vezes 1. É o método do abre e corta, né? Pou, pou. 8 vezes 7 vai dar 56. Aí é só fazer o produtinho e correr para o abraço. 20 vezes 56 vai dar quanto? 1.000. Gabarito, letra A, de aprovado no meu concurso. Legal? E para você que está se dedicando para a PM Paraná, eu tenho uma novidade aqui para você. Olha que legal. Entre para o nosso grupo do WhatsApp. A aula ainda não acabou. Você fica desesperado. A aula ainda não acabou, mas eu preciso
dar esse recadinho para você. Então, você que está se preparando, criamos agora um grupo específico para PM Paraná. Legal? Então, entre para esse grupo. Vamos colocar aqui na descrição do vídeo o link do grupo e vamos colocar agora aí no chat para você entrar para o grupo. Por quê? Vou te dar um motivo. Primeiro motivo para você entrar para esse grupo. Você vai ter acesso ao resumo dessa aula. Então, vai acabar essa aulinha, a gente vai colocar lá o resumo para você. E além do resumo, aí que é a cereja do bolo. Para quem estiver no grupo, só para quem estiver no grupo, vamos colocar lá um desafio. Agora vai ser assim, essa vai ser a pegada. Toda aulinha vai ter um desafio. Quando acabar essa aula, a gente vai colocar lá no grupo do WhatsApp o resumo da aula e um desafio. Então, vamos colocar lá um desafio sobre combinação para você tentar fazer. E no dia seguinte, colocamos a solução com um videozinho lá para você. Olha que legal. Entre outras coisitas. É isso aí. Então, não deixe de entrar para o nosso grupo VIP da PM Paraná. Entre para esse grupo, não deixe de entrar, porque vai ser bem legal. Toda aulinha vai ter um desafio, vai ter sempre uma interação. E vira e mexe, a gente vai estar lá trocando uma ideia, te dando lá algumas orientações. Então, é importante que você entre para esse grupo. Legal? Beleza? E conforme prometido, vamos lá. Tem mais uma questãozinha aqui para a gente brincar, ó. Dos 16 músicos de uma banda, 12 serão escolhidos para fazer parte de uma comissão. Se dois músicos não podem ficar de fora dessa comissão, o número de comissões, então já sei que o probleminha é de combinação. Vamos lá, aquela ideia de participar, né? Pô, se dois músicos não podem ficar de fora, significa que eles vão participar da comissão. A minha comissão, ela tem que ter quantas pessoas? 12. Eu vou escolher 12 de 16. Então, eu vou colocar aqui 12 tracinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, temos 12 pessoas. Se ele não falasse nada, seria combinação de 16 para 12. Só que ele falou o seguinte, que dois músicos não podem ficar de fora. Então, já tem dois músicos aqui na parada, que eu vou chamar de A e B. Então, já tenho dois músicos nessa comissão. Pô, se eu já tenho dois músicos nessa comissão, sobraram quantas vagas? 10. Ó, tenho 12. Duas pessoas já estão no grupo, então sobraram quantas vagas? 10. Só que 10 vagas para 16 músicos? Não. 10 vagas para 14 músicos. É isso aí que você não pode dar mole. Por quê? Porque o músico A e o músico B já estão na comissão. Então, eu tenho 10 vagas para 14 músicos. Não para 16. Por quê? Eu já tenho duas pessoas na comissão. Já tenho dois músicos participando. Então, eu tenho 10 vagas para 14 músicos. Então, vai ser combinação de 14 para 10. Caramba, Marcão, vai abrir muito, né? 14 abre 10, vai abrir muito. Aí, o que que você vai fazer? Vai trabalhar com complementar. Para achar o complementar, é só você diminuir. 14 menos 10 vai dar 4. Qual é a jogada? Combinação de 14 para 10 é a mesma de 14 para 4. O que é mais fácil? Abrir 10 ou abrir 4? Abrir 4. Então, simbora. Combinação de 14 para 4. 14 abre 4. 14, 13, 12, 11. Abriu 4, divide por 4. 4 fatorial. 4 vezes 3
vezes 2, vezes 1. É a técnica do abre e corta, né? Então, eu vou cortar aqui, ó. 4 vezes 3 vai dar quanto? 12. Então, ó, pou, pou. Dá para cortar mais alguém? Dá 14 com 2, ó. Pou, pou. 14 com 2 vai dar 7. Fazendo ali a continha da bagunça, vai ficar 7 vezes 13 vezes 11. Isso aí vai dar 1.001. Aí é só correr para o abraço. Olhando ali as opções, gabarito letra A. E essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, não acredito que essa aula acabou. É isso aí, pessoal. Finalizamos aqui mais uma aula para PM Paraná. E não vai embora, por quê? Vamos para as considerações finais. Primeira delas, muito obrigado pela sua presença, né? Sempre, sempre aqui nos prestigiando, né? Isso é muito gratificante. E a gente sempre tentando aqui dar o nosso melhor. Vamos lá, recapitulando. Entre para o nosso grupo específico, nosso grupo VIP da PM Paraná. Vamos lá, motivo, né? O aluno é assim, pô, Marcão, por que eu tenho que entrar para esse grupo? Dois motivos. Primeiro deles, o resumo da aula. Quando acabar essa aula, vamos colocar o resumo da aula lá no grupo. E o segundo, que é a cereja do bolo. Todo final de cada aula, sempre no final de cada aula, vamos colocar um desafio no grupo da PM Paraná. Então, daqui a pouco, vamos colocar um desafio para você tentar resolver sobre o assunto da aula. Então, vou colocar daqui a pouco um desafio sobre combinação. E a solução do desafio nós publicamos no dia seguinte, né? A solução em vídeo para você, sempre às 21 horas. Tá legal? Beleza? Então, entra aí para o grupo VIP que vamos arrebentar. Entra aí para o grupo, não deixe de entrar para o nosso grupo aqui. Tá as minhas redes sociais, troco likes e sigo de volta. Vá lá no meu Instagram para a gente bater um papo. E a mensagem. Cara, essa mensagem é linda. A nossa maior fraqueza está em desistir. Eu sei que matemática é o seu maior problema, é o que de repente está aí evitando você de realizar o seu sonho. Mas estamos aqui para te ajudar, né? Já falei do curso. Se você tem como fazer esse investimento, cara, compra esse curso, que esse curso vai ser a ponte para você chegar aí aonde você quer, né? Que é ser policial militar do estado do Paraná. Então, vou me despedindo, entre para o grupo do WhatsApp e vamos juntos até o final. Matemática é o quê, pessoal? Para passar. Forte abraço. Valeu.